Interessante, só Paulo levantou para pegar graveto. Ele olhou e disse assim: ó, se depender de mim, essa fogueira não vai apagar. Eu tenho uma palavra de Deus para você aqui hoje. Não fica olhando para quem não veio, para quem não está nem aí. Deus me trouxe aqui para dizer para você: ei, se depender de você, a fogueira não vai apagar. A fogueira não vai apagar. Lá na sua casa, a glória de Deus não vai acabar. Lá no seu casamento, a fogueira não vai apagar. Nesse altar, se depender de nós, a fogueira não vai apagar. Não vai, não vai.